Olá pessoal, tudo bem com vocês? Espero que sim. Bom, gente, o vídeo de hoje é para você que está à procura de uma receita milagrosa. Você aí que está com a pele cheia de manchas, linhas de expressões, está com a pele muito flácida, uma pele muito ressecada e também está com muitas linhas de expressões e rugas. Essa misturinha é perfeita para isso. Então, meus amores, essa misturinha você vai fazer de 2 a 3 vezes durante a semana, no horário da noite, antes de você começar a fazer a sua rotina de beleza para ir descansar, para ir dormir, tá bom? Bom, os ingredientes é muito simples. Bom, gente, então, você vai precisar de uma peneira, um ovo e o fermento biológico. Por que você vai utilizar a peneira? Porque a peneira você vai peneirar o ovo para ele tirar toda aquela pelinha, essa pele do ovo que faz feder. Então, você fazendo, colocando o ovo na peneira e peneirando, vai ficar em cima aquela pele e o ovo vai descer e não vai ficar com aquele cheiro desagradável de ovo. Gente, é muito fácil de fazer. Você fez isso, esse processo de peneirar, você vai pegar e vai colocar 1 colher de fermento biológico. Aquele fermento que você usa de pão, pode ser qualquer marca que você tiver usando na sua casa. Faz essa misturinha, coloca aí 1 colherzinha e faça a mistura. Depois de fazer a mistura, misture bem e vamos aplicar na nossa pele. De aplicar a mistura na nossa pele, o que que você vai fazer? Vai aguardar de 20 a 30 minutos. Ela vai secar. Evita afalar, evita ficar se mexendo no seu rosto, pelo pescoço, pelo colo, porque essa receita, gente, além dela ser maravilhosa para rugas, ela também é para pele flácida, tá? Então, você passa no seu colo aí, tudo. Depois que você aplicar e ficar de 20 a 30 minutos, tome um banho, retire todo no banho, tá? Se você for fazer em todas essas partes. Senão, você tira normalmente. Para retirar, gente, não há necessidade de você usar sabonete facial. Mas se você quiser usar, porque você não gosta do ovo, algo assim, você pode lavar com sabonete facial e depois aplicar. E depois aplicar todos os produtos que você usa na sua rotina de beleza noturna. Essa misturinha você pode estar fazendo de 2 a 3 vezes na semana, deixar agir na sua pele de 20 a 30 minutos. O vídeo foi muito simples e fácil de fazer, muito econômico e eficaz. Deixa aqui seu comentário que eu quero saber se você já fez alguma receitinha assim como essa, utilizando fermento de pão. E se você gostou também da receita, deixa o seu comentário que é muito importante. Deixa o seu joinha que também é muito importante aqui para o canal do YouTube, para o YouTube saber que você está gostando dos vídeos e mandar notificações para vocês. Se inscreva no canal se vocês ainda não é inscrito e compartilhe esse vídeo nas suas redes sociais. Fiquem todos com Deus e até o próximo vídeo. Tchau, tchau!